Fala pessoal, hoje é dia de promoção. Pessoal, vocês que estão interessados em resistência para teste de amplificadores, nós temos 4 resistores de 0,5R por 1.600 watts de potência, ok? Temos 4 unidades desse resistor e temos 8 unidades desse resistor. 4 estão assim, conforme vocês estão vendo, e 4 estão montadas, que vocês já viram até em alguns testes que eu realizo aqui na PWT. Qual a moral aqui, gente, desses resistores aqui? Normalmente a gente utiliza cargas não indutivas para provocar algum aspecto de variações de potência do amplificador. Esses resistores, eles são resistores cilíndricos, ok? De baixa indutância. Eles possuem uma indutância, sim, mas muito baixa devido ao valor ohmico que se encontra em cada peça dessa. Então, com os quatro resistores de 2R, você faz uma excelente carga de teste de amplificadores, ok? Podendo ligar um amplificador em 4, podendo ligar um amplificador em 8 e podendo ligar em 2 ohms, ok? Esse aqui você vai ter com 4 unidades um resistor fixo de 2R para testar potência mesmo, tá? Então são 1.600 watts por resistência. Esse aqui varia de 400 a 600, mas pode utilizar com maior potência, desde que você não utilize uma potência em tempo maior, ou seja, do que 15 minutos de teste, porque ele suporta variações abruptas de corrente em cima dele. Ele, em condições normais, ele dissipa de 400 a 600 watts. Se você colocar um dissipador, vai realmente abranger uma dissipação bem maior e você vai utilizar por mais tempo. Mas, a rigor, você pode utilizar em pouquíssimo tempo, 15 minutos no máximo, a potência até de 2.500 watts. No caso da resistência de 2R, uma unidade somente. Esse aqui você pode ultrapassar a barreira dos 10 kW. Se você for utilizar as 4 resistências ligadas em série, ok? Então, vão estar em promoção em nossa loja a partir de segunda-feira agora, onde você pode dividir até em 3 vezes sem juros no cartão de crédito ou pegar aquele velho desconto para pagamento no Pix, ok? Então, vamos lá para essa primeira promoção e em seguida estou publicando a segunda promoção. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, pessoal. Segunda promoção aqui do canal Luiz Coelho PWT são esses gabinetes da Meteoro, originais, tá, gente? Eu tenho duas unidades desse gabinete. Estou vendendo cada gabinete desse aqui a R$500, pegando direto em minhas mãos ou através da loja, através do Pix, mais o frete. Gabinete nunca foi montado nada. Eu tenho eles aqui, ó, um tempinho. É o modelo XLK2000. O gabinete, gente, já vai com os botões e os potenciômetros de volume, a chave power on, e vai também ali, ó, com aquele material que vocês estão vendo ali, ok? Vou pegar aqui pela retaguarda do amplificador. Então, a conexão é feita através da rede elétrica, através desse orifício aqui, né? Desse furo. Temos o fusível de proteção. Temos a chave de voltagem, né? 110, 120 e 240. Temos aqui as saídas, canal 1, canal 2, né? Canal A e B. Segrafia tá boa, tá, gente? Eu vou dar uma geral nesse gabinete. Tem aqui para você botar o ventilador. Se vocês quiserem e optarem em colocar já o ventilador, eu posso mandar com o ventilador junto também, com o valor de R$100 a mais no valor da ventoinha, tá? Ventoinha 110, 220.
Aqui é a parte de entrada, né, de áudio, onde você tem entradas balanceadas e tem a chamada chave bridge, né, para você botar seu amplificador ligar em ponte. A minha sugestão para esse amplificador, tem a tampa, tem tudo, tá, gente? São duas unidades somente. A minha sugestão é você colocar o Atrium 1200, que também vai estar sendo vendido. Duas placas dessas aqui montadas no dissipador por um preço campeão, tá certo? Então, se você optar em utilizar o Atrium com o gabinete e a ventoinha, vai ter também um descontaço para vocês. Aí vocês me consultam, eu faço um preço campeão, mas desde que esteja à disposição, tá, gente? Porque normalmente esses produtos vão rápidos lá no canal. Então, se você tem alguma dúvida, me procure. Agora seja rápido, que vai estar em nossa loja, né? Vai poder pagar em 3 vezes sem juros, inclusive, e um descontaço aí para quem é membro e quem for pagar à vista no Pix, ok? Tá aí, ó. A minha sugestão é você colocar esse Atrium. Você vai ter aí um excelente amplificador de alta qualidade, diga de passagem. Tem espaço para você botar fonte. Nós temos a fonte também de alimentação, se você quiser. E temos também a parte de transformadores, ok? Transformador, se eu não me engano, eu só tenho um trafo sobrando, né, para montagem disso aqui. Então, quem chegar primeiro leva o kit completo, mas desde que você me consulte antes. A preferência é vender o gabinete com todos os recursos possíveis e imagináveis aqui, inclusive proteção. E você vai ter nesse amplificador, gente, um amplificador de uma marca campeã do mercado, podendo até revender ou para uso. Só que vocês vão estar com os amplificadores Atrium 1200 instalados no amplificador, tá certo? Quem conhece esse amplificador sabe que ele tem somente 2 amplificadores de 4 pares. Esse aqui tem 5. A performance é muito melhor, a dinâmica é muito melhor. O dissipador, não vou nem falar, porque esse dissipador aqui é apropriado para a instalação dos Atriums. Vou estar à disposição em nossa loja 2 módulos desse, conforme vocês estão vendo aí, para serem instalados no nosso Meteoro, ok? Então tá aí, não percam essa oportunidade. O valor que vai estar disponibilizado inicial é o valor somente do gabinete. Vocês vão ver que preço tá o valor desse gabinete. Já vem com alça, painel de alumínio anodizado, ok? Painel original da Meteoro, tá certo? Tem aqui o LED de proteção redondo, que já pode utilizar inclusive nosso kit. Quem quiser usar o kit aqui de fonte e de proteção, né, do Atrium, pode utilizar. Já vai com LED bicolor, vai com LED power também, completo para você fazer sua montagem. Aqui você tem indicador de clipe, que pode ser instalado também. Eu passo o projeto para vocês instalarem esse recurso aqui desse amplificador. O volume, né, vocês talvez vocês não viram, né, já vai com o nosso potenciômetro. E eu tenho 2 unidades dessa aqui, tá, gente? Então, quem quiser, é só entrar em contato comigo pelo luiz@powertronic.com.br ou vai direto lá na loja e arremata logo. 3 vezes sem juros. Pagando à vista, vocês solicitam o desconto, a gente fornece o desconto para vocês. Vocês levam aí o gabinete original. Já vai com o pé, tá, gente? Ó, tudo ok aqui, ó. É só fazer a montagem e correr pro abraço. Então é isso aí, pessoal. Fique com Deus, aquele abraço e até a próxima.